Louco de chinem voar, muqueto anda teiado. Louco de chinem voar, muta muqueto anda teiado. Louco de chinem voar, muqueto anda teiado. Louco de chinem voar, muta muqueto anda teiado. My way, one wheel up, my way Ando umbele ngoma, engomba kwengwanazo Ando umbele oro, e oro kwengwanazo manye Tua vutuka kuna, taluanda pashlui Olga Francisca Regis, mais conhecida como Olga de Alaqueto, era descendente da família real africana Arô, do antigo reino de Queto, atual Benin, ex-Daomé. Uma das mais importantes mães de santo do Brasil, Olga de Alaqueto era filha de Iansã e dirigiu por 65 anos o terreiro Ilê Maroiá Laje, localizado no bairro de Luiz Anselmo, em Salvador. Mãe Olga tornou-se Ialorixá aos 23 anos de idade, na década de 40. Dona Olga Iá, Olga de Alaqueto, ela faz parte daquela geração de mulheres que foram e que são a resistência da nossa cultura afro-brasileira e do grande significado que ela tem. As mulheres nos candomblés da Bahia sempre desempenharam um papel importante e decisivo na vida religiosa e cultural dos negros no Brasil. Foram elas que fundaram os primeiros terreiros e perpetuaram as tradições dos povos africanos. Pela tua fama, pela tua fama, pela tua fama. Sacerdotisas como Mãe Senhora, Mãe Menininha, Mãe Olga, Mãe Estela e tantas outras são exemplos desse poder feminino que tem as suas origens na África. Nos reinos Fons e Nagô e Yorubá, as mulheres tinham postos de comando importantes. Também vem da África o dom que a mulher negra herdou para mercar e, com isso, prover a família. Na Bahia, esse poder feminino passou também para a esfera religiosa. Esse matriarcado típico do candomblé foi retratado pela antropóloga norte-americana Ruth Landes em 1947, no livro Cidade das Mulheres, que aborda o poder feminino no candomblé e o lugar de destaque que as mães de santo ocupavam na sociedade baiana, na época bastante machista. No terreiro de Olga, o poder feminino esteve presente desde a sua fundação. As mães de santo do Alaqueto sempre foram escolhidas através da linhagem materna, como bem documentou o antropólogo Vivaldo da Costa Lima. Eu cometi talvez um pequeno equívoco nesse trabalho meu, dizendo que havia duas casas de santo cuja descendência se faz pelo lado feminino, matrilinear, portanto, como dizem os antropólogos, que é o candomblé, de sangue, não de filhos de santo. Eu botei menininha também lá, o Gantuá, mas não é, porque menininha houve uma interrupção numa certa fase. Menininha não é da família de santo, de sangue, da fundadora do terreiro. Ela própria é filha de santo, de uma filha do fundador. Mas de tal maneira isso ficou na tradição que hoje se pode dizer assim. Mas com documentação mesmo, documentado, filiado com certidão de nascimento e tal, é a casa de Olga, que é a única que realmente descende genealogicamente de uma família que detém o cargo religioso também dentro dessa casa. Ela era uma princesa realmente. É a única descendente africana no Brasil, praticante de religiões afro-brasileiras, comprovadamente de origem real. Olga de Alaqueto era uma mulher bonita e vaidosa. E já que era uma princesa, se vestia como tal. Ela foi muito criticada em determinado momento, porque ela era modelo exclusivo do grande costureiro Dene. Dene fazia roupas exclusivas para a dona Olga de Alaqueto. Agora, que tipo de roupa era? Tipo de roupa social. Quer dizer, naquele momento, ela não era líder religiosa. Ela era ela mesma, uma mulher, a grande pessoa de imenso coração, que era Olga de Alaqueto. E quando ela era líder religiosa, ela jamais deixava se confundir a sua pessoa profana, vamos assim dizer,
com a sua pessoa de liderança religiosa. Entre as mães de santos que eu conheci, certamente Olga Laqueto terá sido aquela que melhor preservou esse conhecimento da língua matricial dos iorubás da Nigéria. Os candomblés pertencem a nações diversas e guardam tradições distintas. Na Bahia, predominam três nações: Queto, Jeje e Angola. No candomblé Jeje, as divindades são os voduns, de origem Fon, formados por grupos sudaneses que vieram da África Ocidental. Já os candomblés de origem Banto, ou de nação Angola, foram fundados por escravos que vieram de Angola e do Congo. As divindades são conhecidas como Inquices. O candomblé de Caboclo faz parte dessa tradição. O terreiro de Olga pertence à tradição de Queto, possivelmente a mais conhecida na Bahia. As divindades do candomblé de Queto são os orixás e estão ligadas à mitologia iorubana. Mas essas tradições muitas vezes se misturam. Os candomblés nunca foram segregados, isto é, quem era de Queto casava, essa grande casa de Queto teve uma filha casada com a filha de um pai de santo de Angola. Eles se entendiam, é por isso que no candomblé de Olga tinha até caboclo, o Olga tem um caboclo. Era o caboclo Jundiara. Foi ele que, segundo a própria Olga, a salvou de ficar cega quando era criança. Olga de Alaqueto era uma mulher forte, com opiniões próprias e uma grande defensora das religiões afro-brasileiras. Na verdade, era uma mulher muito atenta para o respeito absoluto das coisas religiosas. E disso não abria mão. E, em função disso, tinha algumas vezes de se mostrar até de uma forma até um pouco mais agressiva em relação a uma defesa que ela desejava ter das coisas religiosas de sua casa. Ah, era terrível. Ela era terrível mesmo. Ninguém mandava, ninguém tinha o topete de responder nada para ela que ela não tivesse uma resposta à altura. Cada qual ia procurando se reservar e ficar no seu lugar. É uma pessoa que não fazia concessões nos princípios dela, entendeu? Era uma pessoa generosa, era uma pessoa que podia ser interpretada assim como arrogante, como turrão ou coisa assim, mas no fundo, era uma pessoa meiga, era uma pessoa dada. A característica é a sua personalidade extrovertida, forte, e é também a maneira como ela se relaciona com todos os outros cultos, o modo como ela professa ao mesmo tempo o catolicismo e o candomblé, como ela diz, para cada favor tem seu merecimento, cada qual no seu cada qual, não é sincretismo, não é mistura, é esse coração aberto da religiosidade africana que é capaz de adorar e de viver uma experiência religiosa em vários registros culturais, em várias religiões diferentes. O catolicismo sempre esteve presente na vida de Olga. Ela foi batizada e em todos os seus aniversários ela fazia questão de mandar rezar uma missa. Amém, axé, aleluia. Tem gente de candomblé que não aceita, mas eu aceito e acho que todo brasileiro tem que aceitar. Porque quando nós chegamos aqui, encontramos os índios. E a primeira coisa que foi celebrada aqui foi uma missa. Eu acho que todo baiano deve, brasileiro, deve respeitar os caboclos. O traje de Olga de Alaqueto, você tem uma fé séria e profunda. Né? Então eu acho que merece o nosso profundo respeito pelo que ela realmente foi e representa, né, para a cultura religiosa da Bahia. E outra coisa também, que Olga de Alaqueto, como muitas líderes religiosas, mulheres negras religiosas, de religiões afro-brasileiras no Brasil, ensinaram a nós, todos nós brasileiros, uma coisa que é antiga, não é nova, é que não existe conflito de fé em se praticar duas religiões. Contanto que cada religião tenha a sua prática de ser cultuada e o lugar onde ela é cultuada. Quando Olga do Alaqueto completou 80 anos, no dia 9 de setembro de 2005, a tradição de celebrar uma missa no seu terreiro foi cumprida. Uma das coisas que me marcou profundamente foi o pedido que ela fez.
Ela disse que queria uma reza católica. Eu não quero uma reza misturada. Quero uma reza católica. E durante todo o momento... E ainda ela disse assim, quem não gostar, que saia, porque a festa é minha, o aniversário é meu. Ela estava... E ela, a celebração foi toda a celebração, ela segurando a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Um dos momentos mais importantes dessa missa foi no momento em que uma amiga dela, uma pessoa da casa, entra no barracão com a imagem de Nossa Senhora Aparecida e ela se transforma totalmente para receber. Ela recebe, traz ao corpo, abraça. E aí eu fico assim, né, perplexo de como o baiano, como o Brasil, nesse momento simbolizado, representado por Olga de Alaqueto, como ele incorpora valores, muitas vezes antagônicos. Na verdade, a missa aqui é um sinônimo da extrema bondade ou facilidade com que o candomblé respeita todos os credos. Não há sincretismo, há uma profunda comunhão espiritual, tá entendendo, em diferentes segmentos. Há algo que Roger Bastide chamou uma vez de interpenetração de valores culturais. O povo de santo, não os antropólogos, nunca vai pensar que Xangô é São Jerônimo. E nem nunca eles vão pensar que São Jerônimo é Xangô. O terreiro Ilê Maroyá Laje é tão importante para a preservação da herança religiosa africana que foi tombado pelo Instituto do Patrimônio Artístico e Cultural. O terreiro mais antigo, provavelmente, foi o terreiro do Alaqueto, o terreiro de Olga, né? Que deve ter sido fundado, embora lá dentro da mítica do terreiro, né? Da tradição oral do terreiro, seja lá escrito fundado em 1600 e tanto, na verdade foi fundado, historicamente, por fato de história, foi fundado no final do século XIX. Entendeu? Foi o terreiro mais antigo de tradição nagoqueto. Tradição nagoqueto. Já o terreiro, já os terreiros de Menininha, do Gantuá, do Axiopofonjá, que foram terreiros oriundos da Casa Branca, esses foram fundados na segunda metade do século XIX. Então, esses terreiros estão muito mais associados às tradições de Yorubá de Oió do que às tradições Nagô do Reino de Queto. Cada mãe de santo, pai de santo, tem a sua cultura, sua informação, sua tradição, mas ela é das maiores, as que mais sabem o fundamento, a teologia, a ideologia, as histórias, os odus, o fundamento do santo. Enfim, é Olga de Alaqueto. Uma extraordinária mulher, né, que soube, ao longo dos seus 80 anos, sobreviver a todos os percalços de uma sociedade nem sempre justa em relação à tradição religiosa afro-brasileira. Do ponto de vista dela, moderno, ela podia falar do candomblé, as coisas que ela achava que podia falar. Porque o que é segredo é o fundamento. Fundamento que é a base, a essência do saber do candomblé. Eu guardo mais da minha mãe a energia, a coragem de nos criar. Família,